Eu queria muito que ele fizesse isso. Eu não consigo ver o meu. Completamente louco. Eu pego, galera, só quero acertar a câmera. É. Ele podia aumentar um pouquinho, né? Mas tá bom assim. Deixa pra lá, depois eu vejo. Depois eu acerto. Chegou um pouquinho mais. Opa! Um pouquinho mais perto. Acertado mais ou menos a posição da câmera. A gente vai começar a jogar Assassin's Creed. Os Orkut. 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 Não, Orkut era aquela coisa que tinha antigamente e não tem mais. Ocultos. Eu já fui malandramente lá no. Na loja, já vi algumas coisas. Tem coisa pra baixar, mas eu não vou baixar não, tô legal de arma. Ué? Ué? Eu tô longe do sinai que dói.
licença! Estou atrás de um homem chamado Bayek. Estou aqui para lhe dar a passagem ao Sinai. Vamos ao Sinai. Sinai é um dos grandes desertos no mundo atualmente, o deserto do Sinai. Olha lá, Bayek. Ué? Por que trocou minha roupa de Bayek? Estou tendo dificuldades para manter os ocultos unidos e me aliei ao líder rebelde Ganat. Preciso dos seus conselhos, meu caro amigo. Venha, por favor. Península do Sinai. Na noite mais escura, o Sinai dorme, exausto pela dor. Nossas bocas cheias de cinzas, choramos lágrimas de sangue. Quem nos salvará? Não pode. É um blue, o herói se move com a névoa, silencioso como o mar, levando a morte. Desconhecido, oculto, sempre impiedoso. Ai, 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 ai. Bayek. Escute, me deixe falar sobre ele. A lenda de Siwa. A sombra que é Bayek. Bayek. Bayek, Bayek, Bayek. Bayek. Parece um homem e tanto. The Riding Ones. Pois o curto. Zorkut. Preciso achar um esconderijo. Deve ser visível das alturas. Mãe de Deus, espere. Eu antes de mais nada quero subir lá no sincronizador. Já morreu alguém aqui, ó. Ah, temos um presunto caído no chão. Babá, oieque. Todo bom assassino do Creed, ou assassino Euclides, assassino Trilho, ou qualquer coisa do tipo, primeira coisa que você faz é sincronizar a área. Sincronizada. Viu? É fácil. A entrada está fechada. Deve ter outra forma de entrar.
Rapaz, eu tenho sinozinho, minha nega. É aqui. Tácito é conhecido pelo estilo dramático, blá blá blá. A sede dos ocultos. Maçom? Essa foi forte, hein? Tudo bem que a maçonaria reza a lenda que é a antiga paca, mas... Meu nome é Casta. É uma honra conhecê-lo, mentor. Sem formalidades, Casta. Nós dois somos ocultos. Bayek, o maior de todos. Eu ouvi as canções. Valeu. Quantas vidas perdidas? Tahira. Ah, Bayek. Graças a Deus, você veio. Sua mensagem era urgente. Essas são as espadas de dois ocultos que recrutei, mortos em um massacre. Eles serão lembrados como mártires da causa. Este é Gamilad, líder dos rebeldes Nabateus. O que houve? Escapamos pelo vilarejo. Os romanos nos perseguiram com fúria e descarregaram sua raiva nos aldeões. Foi uma carnificina. Homens e mulheres inocentes. Os ocultos tentaram impedi-lo e foram mortos. Eles sabiam dos riscos. Eu os mandei para ajudar os rebeldes. Tahira. O que está feito? Não pode ser desfeito. Merdas cagadas não voltam. As batalhas não são lugar para os ocultos, mas podemos ajudar a rebelião eliminando o líder romano. O general Rufio. Mas ele está em Roma. O Rufio tem 3 tenentes aqui no Sinai. Esses 3 vão morrer. Não. Mãos à obra. Estou em dívida com você. Tá mesmo. Nós fazemos pelo povo, Gamilad. Sim, o povo. O povo e eu somos a mesma coisa. Vai ficar me devendo esse troco aí, maluco. Ele fala que eu tenho que ter nível 43. O Zorkon desapareceu faz 2 semanas. Ele é a sombra encarregada de vigiar a pedreira. Contudo, a sombra se perdeu. Talvez seja tarde demais para o Zorkon. Ele foi até um navio mercante nas docas faz vários dias. Aquele lugar está repleto de romanos. Seria uma pena perdê-lo. A paixão dele pelo povo e pelos ocultos desconhece limites. Eu morreria por ele. Eu vou achar esse Osor. Devo encontrar Tahira. Aí está ele, o homem com a águia. Preciso contar sobre as sombras dos caras. Ah, não, me deixe em paz. Eu não fiz nada. Silêncio, garoto, calma. Por que está dizendo essas coisas? Caçadores de recompensa procuram um homem com uma águia. Receberei ouro se contar a eles. Caçadores de recompensa? Eles se chamam de sombras do escaravelho. O escaravelho? Neck. Garoto, eu não sou o homem que você procura. Isto não é uma águia. É um pombo. É um pombo muito bravo. Espere, você está mentindo? Vou contar aos caçadores.
Moleque mala. Essas jaulas para crianças são terríveis. Um mercador assassinado. O mercador foi roubado. Curioso. Pelos deuses. Crianças nabateias vendidas como escravas à pedreira. Essas almas inocentes são mantidas em um recinto subterrâneo na pedreira. É melhor eu ir lá. O Sorco deve estar preso aqui.
Pera aí, maluco. Quanto tu vai, velhinho? Volta aí. Pera aí, não é assim. Crucificado. Lá estão eles. Toma, porrada. Eu vou fazer o quê, mano? Tu não fez nada, eu fiz tudo. Eliminar capitão, eliminar comandante, saquear da tesoura.
certeza de que é sensato matá-lo ao ar livre? Ih, mulher, se liga nisso não. Estamos enviando um recado. Os ocultos não aceitarão nenhum opressor. Dos guardas patéticos. Salve-me, Jupiter! Tempo para fugir, né? E non muovere!
base. Stia con il santo! Campanà! Valente Ivi! Stia con il santo! Campanà! Kik Modestite! In consumationem! Fate! Ora! Ah! Morse! Ludere i soldi!
Tem que esperar aquele cara chegar. Um daqueles dois caras ali chegar. Osíris destrua seu Ka na eternidade. Tomar cuidado agora. Que Osíris destrua seu Ka na eternidade. Obrigado. Bênçãos a você. Fujam! Não! Forte demais! Que gentileza! Vou fugir! Tenho que sair daqui agora! Solente, Ivi! Ramas, punas! Obrigado. Bênçãos a você.
não tem nada aqui. Que Osiris diz... Porra, Romano! Vai, Pesachin Gerek. Tem coisa pra fazer aqui, hein? Que Osiris destrua seu Ka na eternidade. Que Osiris destrua seu Ka na eternidade. Pegue ele! Ah, tá, se tu tá discursando no obelisco. Ali é onde ele tá. Cadê o obelisco e cadê o Tácito? Onde está Tácito? Yes.
Alguém escondeu Tácitos muito bem escondido aqui. Olha, cadê Tatá? Tatá tá aqui, ó. Deus azul do céu da noite. Aí já tinha passado o Tácito, ó. Porrilhão de tempo. Só não tinha passado o cadáver dele de vez. Sim, ó. Egípcios! Roma será a sábia mestra de vocês! Ordem eterna! Aí você fala pra Tarreira que tu passou metade do exército do Tácito, saca? Alguém me viu? Caraca, o cara é uma casa do cacete, mané.
Qual é a ideia de matar o cara, mano? Ele tá vindo atrás de mim. Mataram o cavalo. Temo que mais romanos estejam a caminho. Tácito tem uma força maior do que esta, tenho certeza disso. Se derrubarmos a operação inteira, talvez causemos uma rebelião, o que trará mais coisas boas ao Sinai. As coisas podem complicar. Soltar os prisioneiros pode ajudar nossa luta. Eu já queria falar nada, não. Mas até pra sacolhar eu matei todo mundo nesse acampamento. Reforços. Eu irei adicionar eles à oferenda. Tomar a pedreira. Devolvam a terra da turquesa aos babateus. Camilata, age rápido. Nosso cabelão cresce. Sim, Bayek. Você ainda é o guerreiro que conheci. Você também, Tahira. Você ainda luta com Sobek. Uma grande vitória para os nabateus. Garanta que a pedreira continua. Era pra me entrar aqui depois, eu entrei antes. Matei todo mundo, ainda matei de novo. E
ainda escravos dentro da pedreira que precisam ser libertados. Uhum. A resiliência é nossa maior arma. É resiliência. Ele contou sobre os ocultos, os heróis e os escuros. Ninguém trabalha para os ocultos. Bom, obrigado por ter nos defendido. Se vir seu símbolo no futuro, eu irei respeitá-lo. É bom mesmo. Arma 22.500. Não posso crer que vencemos. Que grande conquista, Bayek. Graças a Deus, nos livramos do Tácito. Eles não têm mais Tácito. Agora eles só têm Hubertus. O maluquinho tá correndo ali que nem um louco. Pra quanto é lado. Consegue achá-lo? Ele deve... Não quero incomodar você. Saia já daqui. Isto não é de sua conta. Gerta tem tudo sob controle. Olha uma bifa no meio de escorno. De jeito nenhum. Mas você pode achá-lo para mim? Eu o deixei, tenho quase certeza, em algum lugar. Deve estar nos meus escritos. Descarto meus escritos conforme viajo, deixando pergaminhos como um rastro de dor onde vou. Leia este aqui. Ah, desculpa aí, valeu? Vamos aí, cavalo. Ah, é, fica aí. Cavalo não dá taconada nessa fase aqui. Só montanha, mano. Cavalo sem vergonha, vem comigo.
Fica quietinho, isso. Aqui deve ser um cimute morado. Acho que tem algo por aqui. E perto. Conte comigo, irmão. O quê? Não vai te pegar! Acabou! Cimute coletou todos esses tesouros? Cães raivosos? Ah, devem ser hienas.
Máscara de Wise Man. Já valeu quanto que foi de leopardinho que tava aqui. Morreu pra leopardo, Maranhão. Odeio essas feras malditas. Hienas mataram muitas pessoas.
deusa Lut, deusa do céu e da noite. A deusa Lut. Simut teve uma aventura e tanto. Vou procurar esse esconderijo de bandidos. Não sei o que esse hipopótamo tá fazendo aqui. Thank you.
Babane é teu passado. Grande guerreiro Bayek, caso precise de algo, siga-nos até o posto avançado. O quê? Ficado longe daqui. Vão atacar sem perguntar aqui.
tem que aprender a tomar conta das paradas. Fedor horroroso. Deve ser o banheiro. Ele está perto. Um homem instruído. A conversa com ele pulou de um tópico para o outro como uma bela borboleta. Que papo era aquele sobre uma tal de Gerda? É um tipo de deusa, pelo que entendi. Sim, sim. Creio que você tem razão. E daí? Thank you.
Não sei se é isso. Ouvi falar dessas coisas, mas não acreditei nas histórias. Ah, claro. Simut esteve aqui e deixou um pergaminho. Na pedreira inundada, logo eu terei visitado todo o Sinai. Eu vou te matar! Quarenta e cinco, mano. Tem um cara a quatro níveis acima de mim.
500 de cavalo é rapidola. Hello pro Adrian. Como é que tá aí? Tranquilo? Grande guerreiro Baia, caso precise de algo, siga-nos até o posto avançado. Aí, merece siga-nos ao cacete. Já era a hora. Gert e eu estávamos preocupados com você. Thank you.
estava cruzando o deserto, seguindo o rastro dos seus escritos. E eu sei escrever? Que maravilha! Graças a Amon! Eu me lembrei que escondi meu tesouro em um jarro e o enterrei aqui, no Mar Vermelho. Na verdade, eu enterrei várias e só uma tem o tesouro. Você vai ter que achar a certa. Muito bem. Vazio. Você o achou! Meu pé de flamingo! Ele me traz muito flamingo. Um pé de flamingo? Este é o seu tesouro? Venha comigo. Você merece uma recompensa. Preciso mostrar isso a Gerda. Ela não tem me ajudado em nada. Não sei ao certo se ela acredita no poder do pé ou não. Gerda! Snab Gentil achou meu talismã da sorte! Você tem sido uma grande decepção para mim. Fica fingindo que se importa com o meu tesouro e, na verdade, só se importa com sua corcova. Nossa amizade acabou. Eu vou dá-la para esse homem. Talvez você seja uma amiga melhor para ele. Obrigado? O cara me deu um camelo. Ele saiu, ganhou um camelo. Gerda. Bom, 1h20, 2 horinhas. Muita coisa pra fazer, equipamentos novos e não sei o quê. Bom, vamos naná. Não vou dormir, mas para transmitir em 2 horas.